junto à fogueira dos pastores. Nos campos, diante dos portões da cidade de Belém, ardia uma fogueira. Em volta dela, sentados, alguns pastores se aqueciam, pois era inverno e as noites eram frias. Ao redor deles, em círculo, as ovelhas deitavam-se em calma e paz. Só os cães passavam sem cessar por entre o rebanho e vigiavam. Como seria bom, suspirou de repente Samuel, o pastor jovem, se não existissem mais lobos que ameaçassem o rebanho. Jacó, porém, abanou teimoso a cabeça e respondeu ao companheiro: que adianta sonhar? Enquanto houver ovelhas, haverá lobos que as ameacem. Aí Elias, o velho, levantando a cabeça branca, olhou os dois com seus olhos claros e disse misteriosamente: quem sabe, soube de uma profecia que diz que um dia os lobos pastarão pacificamente com as ovelhas. Samuel logo perguntou: quando será isso? O velho balançou pensativamente a cabeça. No livro estava escrito que um dia o Filho de Deus nascerá como homem. Então acabará toda inimizade na terra, e haverá paz entre os homens e os animais. Mas quando esse dia virá, ninguém sabe dizer. Pensativos, os pastores olhavam para o fogo. De repente começaram a ouvir um lindo canto, tão suave que lhes tocou o coração. Quando eles se viraram, vinham vindo pelo caminho que levava à cidade um homem velho e uma mulher jovem com um manto azul, acompanhados por um morrinho. E a mulher cantava para a criança que carregava sobre seu coração. E uma paz serena se espalhava pelas almas que a ouviam. Os pastores continuaram a olhar a mulher até ela desaparecer de suas vistas. Quando finalmente se voltaram de novo para a fogueira, notaram que também as ovelhas haviam virado a cabeça para Belém, e mesmo os cães haviam parado com sua corrida infatigável e escutavam, com as orelhas em pé. De repente, Samuel apontou cuidadosamente por sobre o rebanho e sussurrou: vejam, ali, não é nenhum de nossos cães, é um lobo. Os outros pastores seguiram seu sinal e concordaram com a cabeça. Sim, o lobo estava junto das ovelhas. Tal como estas, ele estava parado, tocado pela magia da canção, e olhava na direção de Belém. Nesse momento, iluminou-se o rosto do velho Elias, e ele exclamou: agora mesmo achávamos que o milagre do qual falávamos iria acontecer num futuro distante. E agora ele está bem próximo. O Filho de Deus vem ao mundo. O sinal é infalível. Em paz, o lobo pasta com os cordeiros. Samuel virou-se para o velho e perguntou: o senhor acha que a jovem que cantou tão lindamente era a mãe divina? Elias concordou com a cabeça e respondeu: acho sim, ela deve ser a mãe divina. E nisso, o velho pastor tinha toda a razão.